Gente, deixa eu trazer um outro tema aqui, porque com o aval do presidente Lula, o governo elabora um novo decreto impondo restrição de horário para funcionamento de clubes de tiro já existentes perto ali de escolas. Misael Mainetti vai trazer as informações para a gente agora. Fala, Misael. Oi, Evandro, muito boa tarde para você, para todo mundo aí no estúdio, todo mundo que acompanha a Jovem Pan. Sim, tem parlamentar que já está resistindo a essa proposta, porque eles já garantiram a aprovação desse texto no ano passado, ou seja, já garantiram o direito do funcionamento perto da escola em horário irrestrito. A norma em vigor hoje quer proibir, né, os clubes de tiros que ficam próximos, 1 quilômetro de escolas, e eles têm prazo de 18 meses para mudar de lugar. O novo decreto ele permite a permanência desses antigos locais perto aí das escolas, só que em horário das 6 às 10 da noite, de segunda a sexta-feira. Aos finais de semana, ele já permite em horário irrestrito. De quem é essa proposta? É do senador petista Jax Wagner, da Bahia, ele que teve uma reunião com o presidente Lula, que acatou aí essa sugestão. Agora, os senadores vão discutir essa adiação sobre a votação do texto e também sobre esses detalhes. Clube de tiro funcionando perto de escola, pode ou não pode? Funcionando 1 quilômetro perto. Também sobre o horário de funcionamento, das 6 às 10, é permitido ou não é? Aos horários, aos finais de semana, pode ou não pode? Então tem várias questões aí que devem ser discutidas, mas isso deve ficar só para depois das eleições. Agora eu devolvo para vocês com mais um assunto difícil e controverso aí para vocês conversarem e debaterem, né? Pode deixar que a gente vai botar na discussão aqui, Misael. Obrigado pelas informações, ótimo trabalho para você aqui em São Paulo. O que você acha da tentativa de restrição? E eu vou precisar de comentário objetivo agora porque o break chega já já. Tem cada ideia no Brasil que é estapafúrdia, né? Qual que é o grande problema ali na porta das escolas? É venda de drogas. Aí o pessoal fica preocupado com clube de tiro. Ai, porque isso vai influenciar as crianças, os adolescentes, como também esse filme, né, não influenciasse, né? Aliás, influencia muito mais. Eu não tô defendendo censura, não. Aqui é só tô mostrando a contradição que há nessa medida. Então tem que se preocupar com problemas reais, com vendas de drogas na porta das escolas, não com clube de tiro, porque isso vai influenciar criança e adolescente. Ah, pelo amor de Deus. O que você acha, Piperno? Eu acho que esse texto é bom. Quer dizer, o clube de tiro que já funcionava, continua, segue a vida. E essa restrição de horário, aí, sabe... Aquela coisa para inglês ver, se é das 6 da manhã às 10 da noite, então é praticamente o dia todo, quer dizer... Uhum. Então... Não, mas é das 6 da tarde. É das 18 às 22. Não é das 6 da manhã até... Ah, eu tinha entendido das 6. Não, das 6 da tarde, 18 horas até as 21 que pode funcionar. Sim. E aquelas que já estão, têm 18 22. Meses para picar um das mula. Das 6 às 10 da noite. É. Das 6 às 10 da noite, 4 horas de funcionamento. É. E aquelas que estão, têm 18 meses para sair. E de agora, segunda a sexta. Como que fica, só rapidinho, como que fica os tiros que disparam nas comunidades quando o narcotráfico atira perto da escola? Vai falar que não atire? Qual vai ser a... Como seria? Isso é uma outra coisa. Uma questão de combate à violência. Qual é a diferença? Dá para estabelecer essa relação com Não dá. Tiro perto de comunidade. Acho que é uma outra coisa. Agora, em relação à empresa que está lá formalmente estabelecida, já que ela vai ter permissão para continuar, então eu acho... Meses? Não. Ela tem que sair. Ela tem 18 meses, enfim. Mas pelo menos nesse período, eu acho que eu sou contra essa restrição de horário. Você realmente acredita que um clube de tiro vai influenciar criança e adolescente perto da escola? Eu acredito. Então, acredito, cinema, sim, novela, tudo? Não, mas tá ali em loco. É muito, tudo muito diferente, né? Ele passa a fazer parte daquele ambiente. Ideologia de gênero na escola fundamental não tem problema, mas ter uma escola de tiro aí tá. Isso tá errado. Uma escola de tiro, eu acho que realmente ela não contribui com as crianças. Tiro é esporte olímpico. É só não ir. Não vai. Tiro é esporte olímpico. No clube, com armas, né, com, em que atendem a diversas especificações, enfim.